It's been a long day without you, my friend. And I tell you all about it when I see you again. You've come a long way from where we began. And I tell you all about it when I see you again. Então, gente, não percam esse dia 31, Alanis e João Vitor, às 5 horas do Bar Brahma. A gente está trabalhando duro para oferecer o melhor para vocês. Espero que vocês gostem do que vocês vão ver. Aliás, vocês vão gostar do que vocês vão ver. Com certeza, a gente está trabalhando duro para dar o melhor para vocês. Eu espero que vocês gostem mesmo. E é isso aí. João Vitor e Alanis, Alanis e João Vitor, dia 31, espero que vocês vão. Nós, beijo!